Assim mesmo que acontece, pois, na dimensão cultural, ao vivo, e nós cá estamos para poder levar estas emoções. Bom, para quem está a nos acompanhar, já sabe que poderá ver também estas duas vozes a cantar ao vivo na dimensão especial. Nós poderemos anunciar já a data, mas por enquanto só estamos a enviar água na boca. É pela positiva, pela positiva. Eu sei que podia fazer muitas perguntas, mas também já consegui perceber que as gêmeas Muongo, elas são de poucas palavras, né? Isso. Por que então? Por que então? Não ia cantar de falar. Ah, é? Mas é timidez, mas elas falam. Elas falam. Pois. Vocês, geralmente, vocês falam sobre o quê? O que é que vos deixa mais à vontade para conversar? Depende do assunto, da conversa, porque assim, muita gente a ouvir, então dá aquele calafrio, um nervosismo assim, que a voz não sei de onde. Sim, porque eu já vos vi vocês nos bastidores do Glorifica, a conversarem tanto, e eu aqui a fazer pergunta, vocês só respondem sim, vamos cantar, sim, e só terminam já com sim. Desculpa. Pois, mas eu tenho certeza que vocês estão a estudar. Sim. Como é que vão os estudos? Como é que vocês conseguem dividir o tempo
com a vossa carreira artística? Opa, como existe todos, é mesmo de segunda a sexta. Uhum. Nós estamos mais tempo no sábado e no domingo. Nós aproveitamos, tipo, ensaiar, sempre há uma atividade. Ensaiamos mesmo no sábado e no domingo. Ok. Mas vocês têm sempre notas boas, né? É, sim, sim. Mas como? Aham. Sim. Às vezes. Às vezes? Opa, às vezes. O que é que tem acontecido? O que é que impede vocês terem, assim, notas altas? Não, não aquelas notas assim, baixas, uhum. Mas também não muito elevadas. É que ela não gosta de 10. Aí é? 10, ou não gosta de 15, então é por isso que ela está falando só notas assim. Ok. Baixas. Foi. A música vos ajuda em alguma coisa? Para, por exemplo, naquela exercitação, uhum. Porque a semelhança do teatro, há muitos atores que conseguiram ter melhorias no rendimento escolar depois de começarem a fazer arte. No vosso caso, contem a vossa realidade. Por mim me ajuda porque na música eu consigo me libertar, consigo falar, tipo, opa, consigo exprimir tudo aquilo que eu sinto e o que eu vejo no dia a dia. E é isso que acontece comigo na música, porque quando eu canto, me sinto, opa, eu sinto a presença do Espírito Santo em minha vida. E também é muito bom porque eu um dia quero transformar almas com a música, porque tem pessoas que pregam, tem pessoas que evangelizam, e eu quero evangelizar com a música, isso que eu quero. Oh, que bom. E no caso, vocês têm alguma inspiração especial de alguma cantora nacional ou internacional? Zé Grace, gêmeas nigerianas. Ok. Mas conforme vocês pronunciam o nome dela, é como se vocês soubessem mesmo falar já o inglês. É se esforçar, porque somos fãs. Yeah. Aquela dedicação, foco. Não, mas se ela estivesse cá agora... Aliás, vocês estão a falar em direto para Rádio Namib. Uhum. E nós estamos a ser ouvidos em várias partes do mundo, através do site www.rna.au. Uhum. Além disso, vocês estão em direto no Facebook. Uhum. E este vídeo também vai para o YouTube. Então, suponhamos que ela esteja aí a ver este vídeo, como é que vocês... Alguma palavra assim em inglês para ela? Aqui em inglês? Saudação. Sim, pelo menos dizer, olá, nós somos vossas fãs, estamos aqui, mas em inglês também. Francês, ah, ok. Não, elas também entendem em francês. Em francês? Uhum. Essa parte não nos ensinaram. Vamos saudar. Melhor cantar. Vamos cantar a próxima. Qual será? Que você vai falar. Vamos cantar. Desculpe, se vamos cantar música de você. Ok. Lingala. Certo. Ok. Agora sim. Eu sei que vocês também falam Lingala, então depois vamos conversar um pouco. Estas são as gêmeas Mohamba. Sonha que te ganhou, tua sombra. O conde ganhou, o sonha que te ganhou, tua sombra. O conde ganhou, o que é que
Estas são as gêmeas Mohongo a passarem aqui no Dimensão Cultural.